A prefeitura ampliou o horário de atendimento nas unidades de saúde da família do Suburbano e do Vitápolis. É, sempre fechava antes, sempre a gente queria fazer alguma coisa, agora esse horário está excelente. Os equipamentos agora funcionam das 7 da manhã às 7 da noite. São 3 horas a mais de atendimentos, de segunda a sexta-feira. A novidade vem permitindo que a população tenha maior acesso aos serviços como consultas médicas e odontológicas, coleta de exames laboratoriais, triagem neonatal, aplicação de vacinas, acompanhamento pré-natal e de crianças pequenas, entre outros procedimentos. As pessoas que trabalham e não conseguem chegar antes das 4, a melhoria é para a população mesmo. A ampliação do horário faz parte do programa Itapê Vida, que tem como objetivo garantir a qualidade de atendimento na rede de saúde. Música.